Estamos decodificando o áudio, senhor. O planeta clone de Camino será um alvo perigoso. Preocupe-se apenas em cumprir sua parte da missão. Temos que acabar com a produção de novos clones se quisermos vencer essa guerra. Camino. Eles vão atacar o nosso lar. Os separatistas se arriscam só por pensarem nisso. Com todo respeito, general, se alguém ousar ir ao nosso lar, é melhor que esteja armado até os dentes. Concordo com o Capitão Rex, senhor. Isso é um problema pessoal dos clones. Vamos garantir a segurança de Camino. Avise os soldados do 501 que eles vão para casa. Sim, senhor. Está tudo pronto, general. Ótimo. Vamos atacar a cidade de Tipoca primeiro. Tenho a localização exata tanto da sala de DNA dos clones quanto do dormitório dos soldados. Ambos serão aniquilados sob o meu comando. Nosso comando, general. O Conde Dukan designou nós dois para essa missão. É claro, assassina. Estou ansioso para encontrá-la. Os aquadroides estão preparados para a fase 2 do plano? Positivo. Mestres Kenobi e Skywalker, bem-vindos a Camino. Saudações, generais. É uma pena que viemos sob essas circunstâncias. Acreditamos que Grievous está planejando um ataque separatista a Camino. Mas o bloqueio da República é bastante forte. Eles não ousariam. Olha em volta, Fives. Parece que foi ontem que saímos daqui. Estão indo para o treino de pontaria. Lembra disso? Puxa, sim, me lembro. Oi, 99! Oh, Echo, Fives. Você se lembrou da gente? Eu me lembro de todos os meus irmãos. O Heavy veio? Cadê ele? Houve um incidente na base avançada da Lua Rish. Ele nos salvou, sacrificando a própria vida. Oh, entendo. O Heavy te deu essa medalha? Então, por que voltaram a Camino? Os generais souberam que estão planejando atacar aqui. Bom, eu posso ajudar.